Oi galera, tudo certo por aí? Hoje a gente vai falar sobre a aula 13 da frente D. Sabe aquela aula que eu sei que vocês gostam bastante? Dentro da botânica, né? A gente vai ver flor. Na verdade, nós continuamos é, vamos continuar porque a gente viu flor na aula 12. A gente falou lá sobre os verticilos florais de proteção vimos a estrutura da flor no geral, né? Ah, lembro lá dos verticilos de proteção da flor? É, cálice e corola, o cálice feito pelas sépalas, a corola pelas pétalas, são, or, são partes da flor que protegem os órgãos reprodutores da flor. E hoje, especificamente, a gente vai falar disso dos órgãos reprodutores da flor. Verticilos florais de reprodução: é, eles, os, os de proteção protegem os de reprodução. Então, quando a gente havia comentado com vocês qual é a função da flor, a função da flor é a reprodução, com o objetivo de formar o que mesmo? Frutos e sementes, né? Então, bora lá, porque essa aula é um pouquinho longa, né? Eu sei que vocês adoram, então vamos curtir junto aqui. Pessoal, falando aí da flor, tá? Lembrando então, o que é androceu? Androceu é o sistema reprodutor masculino da flor, ele é constituído pelos estames. Olhando para essa flor, quantos estames tem ali? São quatro estames. Então, os quatro estames constituem o um androceu. Vamos aqui dar uma ênfase aqui para um estame. O que é um estame? O estame é constituído pela antera, por essa parte globosa aqui e por esse cabinho que é o filete, tá? Então, qual é a parte principal aqui? Claro que é a antera, porque a antera tem a função de produzir os grãos de pólen. Como a gente vai falar de reprodução, a gente precisa saber como que a flor produz os gametas para que aconteça a fecundação, a fertilização, né? E o objetivo daí da formação da semente e consequentemente do fruto, tá? Muito bem, então o no nosso próximo slide aqui a gente vai dar uma olhadinha na antera por dentro, tá? Pessoal, aqui é uma antera jovem, então a gente corta a antera aqui na metade. Levanta para olhar ali dentro. É, em cada metade, que a gente chama de teca aqui, vocês encontram é, dois é, sacos polínicos, a gente diz, tá? duas câmaras polínicas, dois sacos polínicos, cheios, repletos de células mães dos grãos de pólen. Essas células são todas diploides que tem aqui dentro, tá? Essa antera ainda ela é jovem, ela não está madura, os grãos de pólen ainda não estão prontos. Então, aqui você tem a epiderme, tá? O resto aqui não é tão importante, mas a gente só vai citar para você. Então, você tem a epiderme, que reveste essa antera, tá? O endotécio é um tecido que dá uma resistência, uma proteção mecânica para essa epiderme. Ah, tapetum são células que vão servir de nutriente para as células-mãe dos grãos de pólen quando elas entrarem em meiose, tá? Então... Nada de muito mais importante aqui nesse, nessa antera jovem. Vamos dar uma olhadinha na antera madura. Pessoal, o que, que acontece numa antera madura? As células mãe dos grãos de pólen sofrem uma meiose cada uma e origina quatro grãos de pólen. Quatro células tá Uh, aquele endotécio lá, ele é, serve lá de, de sustentação para a epiderme, mas acaba se arrebentando na hora que essa epiderme abre. A antera tem uma abertura espontânea né, para liberar os grãos de pólen. Então vamos dar uma olhadinha aqui: ó. Aquela, aqueles sacos polínicos que você viu, eles se fundem, né, porque as células mãe elas se alimentam do revestimento, formando câmaras polínicas cheias de grãos de pólen. Então, aqui aparecem as células mãe dos grãos de pólen, elas vão sofrer meiose. Cada célula, olha só que detalhe curioso: cada célula resultante da meiose, elas constituem uma parede, elas formam uma parede celular e sofrem uma mitose dentro dessa parede celular, formando duas células, então, dentro de, desse revestimento, dentro dessa parede celular. Isso é um grão de pólen, pessoal? Então, o grão de pólen é constituído por uma célula vegetativa e uma célula generativa ou reprodutiva. Tá? Então, aqui está mostrando ele com mais detalhes, ok? Então, a parede aqui ela se especializa na parte externa que é a exina e na parte interna que é a entina, tá? Então, aqui você tem daí a célula vegetativa com o seu núcleo e aqui você tem a célula menorzinha generativa também com o núcleo dela. Essa estrutura toda é um grão de pólen. Tá bem? Muito bem. Então a antera já cumpriu a sua função, que é produzir os grãos de pólen, abrir sozinha, espontaneamente, para liberar esses grãos de pólen. A partir daí, esses grãos de pólen eles têm que alcançar a flor feminina, a parte feminina da flor, é, para iniciar lá o processo de fecundação, né? Então, vamos dar uma olhadinha na parte feminina. Lembram lá do gineceu? Gineceu é o conjunto de carpelos ou de pistilos que são folhas modificadas que formam a parte feminina da flor o sistema reprodutor feminino então cada estrutura dessa aqui é um carpelo um pistilo essa flor aqui só tem um mas pode ter dois três vários tá então o conjunto deles é o gineceu muito bem então, vamos dar uma olhadinha aqui em destaque para esse gineceu, para esse carpelo, para esse pistilo. A base é alargadinha em cima, lá se chama estigma. Esse canal aqui é o estileto e essa parte bojudinha é o ovário. Dentro do ovário ficam os óvulos: pode ser um, dois, mais, depende. O número de sementes que você vê num vegetal é o número de óvulos dentro do ovário. Tá certo? Muito bem. Aqui agora aquela parte né que vocês gostam mais ainda né mas estou brincando pessoal aqui são alguns termos aplicados dentro da botânica que eu creio que não são importantes para o vestibular então eu vou passar rapidinho só para vocês terem um conhecimento geral tá então, por exemplo, tudo aqui são termos, esses nomes em relação ao, ao gineceu. Pessoal, existem flores que só tem um carpelo, como a gente já comentou, um gineceu. Então, ele é chamado de simples, tá? Existem flores que têm vários carpelos, olha só, e eles são livres. Esse aqui é o caso da flor do morango. Quando a gente chegar lá no fruto na aula lá que eu vou falar sobre morango, eu vou lembrar para vocês desse caso aqui, tá? Então, esse é o gineceu do tipo apocárpico, são vários gineceus aí ou carpelos é, nesse receptáculo floral aqui. Aqui acontece também descerem vários carpelos, mas eles estão unidos, eles estão é, eles se fusionaram, estão fundidos, estão juntos, aderidos. Então a gente chama de sincárpico, sim é grudado, tá? Então, eles se é, emendaram aí, formando é, vários carpelos unidos. Tá legal? Então, bora ver um outro aqui. Uh, vejam aqui. Aqui é a mesma coisa, esse é o carpelo simples, tá? Que a gente viu na figura anterior. Mas dentro dele só tem uma câmara, só tem um espaço aonde vai estar o óvulo ou mais óvulos. Por isso ele se chama unicarpelar um 1, só carpelo. Uni um lóculo, significa câmara, espaço dentro. Tá? Aqui no caso seria a flor do pêssego, né? tem só um é, carpelo, dentro só tem uma câmara com um óvulo que vai virar a semente. Tá? Pluricarpelar aqui em ambos casos, são vários carpelos, aqui nesse caso é, eles estão unidos, aqui também são unidos. Então, é daquele tipo sincárpico que a gente viu na figura anterior, mas a diferença é que aqui só tem uma câmara, é onde os óvulos ficam ali aderidos, como é o caso do mamão, do melão, tá? Que depois são as sementes que ficam dentro daquele espaço ali, né? Uma câmara só. Tá? Por isso unilocular. Aqui uh, os carpelos também são unidos, é o do tipo sincárpico. Só que eles não, eles foram separados internamente. São todos unidos, mas cada um individualizado com sua parede com a sua separação. Então é o caso de laranja, de limão, é, aquela mimosa, tá? Então, por isso, ambos aqui, esse aqui, ó, pluricarpelar, são vários carpelos separados. Plurilocular quer dizer, tá? As câmaras são separadas. E aqui não, aqui é uma câmara só. Muito bem, vamos lá. Quanto à posição do ovário. Galera, a flora recebe esses nomes aí. Então, vejam aqui, o que está que acontecendo no primeiro caso? O ovário, ele está bem em cima, em cima do que Da inserção das peças florais. As sépalas, as pétalas, os estames, eles saem abaixo do ovário. Então, por isso que a flor se chama hipógena, hipó abaixo. As peças florais estão saindo debaixo do ovário. O ovário fica lá em cima. Então, por isso que ele se chama supero, superior, tá? Aqui é o contrário. Ó. O ovário está lá embaixo. As peças florais elas saem, elas se inserem acima do ovário. Então, os estames estão inseridos aqui. As sépalas, as pétalas Tá? Então o ovário fica embaixo, por isso o ínfero inferior, e as peças florais estão acima dele. Então, por isso epi em cima, a flor epígena. Nessa questão aqui, nesse caso do meio, as peças florais elas saem numa linha mediana do ovário. Tá? Nem em cima nem embaixo. Por isso a flora se chama perígina e ovário médio. Aqui gente é uma estrutura importante que a gente vai precisar saber muito bem na aula de fecundação. Tá? Hoje a gente só está mostrando para você os órgãos reprodutores. Então lembra aqui do nosso carpelo, a parte bujuda é o ovário, e lá dentro estão os óvulos. Tá? Eu vou ampliar um, um óvulo só, então vou pegar só uma bolinha amarelinha daquela dali. Ampliei aqui, ó, tá? um óvulo apenas. Pessoal, o óvulo vegetal ele é pluricelular, diferente do óvulo de um animal, né? que é unicelular. Então, aqui por isso que você vai ver várias células aí. Ah, essa essa primina e secundina aqui, ó, são camadas de células. A primina reveste esse óvulo por fora, a secundina por dentro, tá? Então, são duas camadas celulares. Sabe o que elas vão formar depois? Elas vão formar a casca da semente, porque a estrutura aqui, o objetivo desse óvulo, é virar uma semente. Tudo isso aqui vai virar uma semente. E a semente tem uma casca, né? Então, a casca da semente vai ser feita pela primina e pela secundina, tá? Muito bem, a, a calasa aqui é a base de onde se diferencia essa primina e essa secundina. Bom, dentro aqui, delimitado, é, tem essa estrutura aqui que eu chamo isso aqui tudo de saco embrionário. Tudo isso aqui, ó, o saco embrionário contém três células antípodas, que são estéreis, do, uma célula grande aqui no meio com dois núcleos polares. Uh, e três células aqui, duas cinérgides e essa aqui no meio que é a osfera. As cinérgides são estéreis, mas a osfera é a célula fértil, galera. A osfera é o verdadeiro gameta feminino da flor, tá? Que é o que o grão de vai ter que chegar aqui, ó, vai ter que fecundar essa osfera. Tá legal? Mas isso é assunto da próxima aula. Você tem uma abertura aqui, ó, a primina e a secundina, elas não continuaram, elas delimitaram uma abertura chamada de micrópila. É justamente por aqui que vai chegar o grão de pólen, ok? Uh, o hilo aqui é a base do desse óvulo, ligadinho nesse funículo que vai prender toda essa estrutura. Placenta é o local dentro do ovário aonde ele vai estar aderido, onde esse óvulo vai estar aderido, tá? Muito bem, vamos para a próxima. Aqui são posições dos óvulos é, relacionando a abertura dele com o hilo, tá? É, voltando um pouquinho na figura anterior, só para você ver aqui, ó, o hilo, tá? E a micrópila. Então ficam próximos aqui, ó, beleza? Vamos dar uma olhadinha. Pessoal, também não é importante para o vestibular, apenas, né, é, se for citado em alguma questão, é, a gente precisa comentar isso com vocês. Então, por exemplo. Esse óvulo aqui, ó a micrópola fica alinhada com o hilo tá e com a placenta, dando ele fica fixo no ovário. Então, abertura lá para cima. Então, a gente chama esse óvulo de ortótropo. Ok? Muito bem. Aqui ele também pode ser ó, com abertura bem para baixo, ó, a micrópila bem para baixo aqui alinhada com o hilo. Então, esse daqui é o óvulo anátropo. E quando ele for curvo, levemente curvado, a gente chama de campilótropo. A tá? abertura aqui é micrópola, o saco. Né? É embrionário aqui dentro. Então, só com relação à posição desse óvulo e abertura, né? Se está voltada para cima, para baixo, enfim. Bom, nós temos aqui uma classificaçãozinha. Assim como a gente falou de classificação lá das folhas, de raízes, de caules, a gente também tem para flor. Aqui com relação aos órgãos reprodutores, androceu e gineceu. Dá uma olhadinha nessa flor aqui, ó. Né? Destaque só para os órgãos reprodutores, né? Por isso que cálice e corola não estão representados aqui. Essa flor é chamada de monóclina. É como se fosse monóico lá nos animais, né? O que, que você percebe aqui? Tem estames e tem carpelos. Ou seja, tem androceu e gineceu na mesma flor. Então, a maioria das flores é desse jeito aí, monóclina. Existem flores assim, ó, que são díclinas, de sexos separados. Existem flores só com os órgãos reprodutores masculinos e só com o órgão reprodutor feminino. Tá legal? Então são as díclinas. Bom, e agora falando de plantas, né? não das flores, das plantas. Então, essa aqui é uma planta monóica. Por quê? Porque ela apresenta tanto flores díclinas masculinas como flores díclinas femininas ao mesmo tempo. Tá? Na, no mesmo pé, vocês têm essas flores aí de sexo separados juntas. Por isso a planta é chamada de monóica. Essa daqui é o seguinte, ó, são flores é, só de um sexo, aqui díclinas masculinas nesse pé. Então, a planta aqui é dioica, tá? Só sexo masculino. Aqui, planta dioica também, ó. Só sexo feminino. Beleza? Então, plantas dioicas com flores díclinas aí. E aqui, nesse caso, tá? Você tem aí a planta chamada hermafrodita, porque tem aquelas flores monóclinas, lembra que eu comentei que a maioria é monóclina, tem os dois sexos na mesma flor? Então a planta inteira tem flores monóclinas, por isso ela é chamada de hermafrodita. Tá legal, gente? Bom, e para terminarmos essa aula, nós temos aqui para os botânicos, é, eles conseguem identificar as flores através de diagramas e fórmulas florais. Então, por exemplo, partindo de fora para dentro, tá? Sempre você tem aqui o cálice, a corola, o androceu e o gineceu, tá? Na mesma ordem das peças florais da flor. Então, as sépalas aqui, ó, você percebe que são três? Então, o cálice é constituído por três sépalas, a corola é constituída por três pétalas. O androceu aqui é constituído por três, seis estames. Então, a gente pode perceber que se trata de uma flor trímera, que tem três peças por verticilo ou múltiplos de três. Então, isso aqui caracteriza uma flor monocotiledônea, pessoal, uma planta monocotiledônea, né, dentro das angiospermas. Então, por um diagrama como esse, os botânicos tiram várias informações, tá? O carpelo central ali, né? Se é unicarpelar, se é pluricarpelar, várias várias características. Aqui você percebe que são cinco sépalas, cinco pétalas, dez estames, então é uma flor pentâmera. Então é clássica de dicotiledôneas. Tá certo? Ah, isso seria então um diagrama floral. A fórmula floral, eu nem coloquei para vocês aqui, mas na sua postila você tem ali, é, por exemplo, o cálice, para não confundir com a corola, o cálice é representado pela letra K. O número que aparece lá é o número de sépalas. Aí a corola com a letra C. O número que aparece do lado é a quantidade de pétalas. Os estames aqui pode ser com a letra E ou com a letra A de androceu. Também revela lá o número, tá? E a mesma coisa com o carpelo que é o G de gineceu e vai indicar o número quanto são na flor. Ah, quando ter, tem parênteses, os números são envolvidos por parênteses, quer dizer que essas peças elas são unidas, elas são aderidas, tá? Então é isso, gente, é só um detalhezinho, foi só uma curiosidade, né, essa questão da fórmula floral. Pessoal, então, tentei ser rápida, né, para não ficar muito é, extensa essa aula e para que vocês consigam assistir até o final, tá bom? Beijos e até a nossa próxima!